you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be your ride. Try those eyes. Olá, pessoal, tudo bem? Nessa videoaula, vou ensinar vocês a executar essa linda touca em crochê. Essa daqui, ó, pessoal, ela foi feita com o fio barroco da Círculo, com o barroco Max Color fio 6, certo? Mas você pode usar também lã. Essa daqui, ó, por exemplo, eu usei a lã, tá? Eu usei a lã do fio Hobby da Círculo. Eu gastei um novelo do fio Hobby para fazer esse daqui e ainda sobrou um pouquinho, tá? Bem pouquinho mesmo. Mas para fazer para vocês esse fio Hobby aqui, pessoal, que eu fiz essa daqui da lãzinha, ela não faz bolinhas, tá? Ela tem um antipile na linha. Aí, você pode usar essa daqui, pessoal, eu usei com agulha 4,5 e a outra aqui, que é a Barroco Max Color, eu usei a agulha número 5, certo? Porque essa lã aqui, ela é mais elástica do que o Barroco, certo? Mas os dois dá um caimento perfeito. Por que eu fiz no barroco também? Eu fiz, pessoal, porque tem pessoas que têm alergia à lã. Então, você pode usar. Olha, pessoal, fica bem macia também, bem maleável, não fica pesada, certo? Não fica pesada para você usar, fica muito bonita. Então, eu vou usar e eu vou fazer na cor rosa, que foi uma encomenda. Ó, vou usar o barroco Max Color da Círculo cor rosa. Vou pegar aqui, ó, fio 6, 100% algodão, essa cor aqui é a 3346, ok? O tês dele é 885, e o tês aqui, pessoal, do fio Hobby, eu vou passar pra você, é 625, tá? Esse aqui é o tês dele. Aí, você fica a seu critério, qual que você quer usar. Eu vou usar o Barroco Max Color fio 6. Também vou usar uma tesoura da Círculo para arremate, vou usar, como eu falei para vocês, a agulha 5 milímetros, certo? Sim, essa daqui é a Candy. Também vou usar a fita métrica para medir para vocês. Eu vou iniciar fazendo com anel mágico e com agulha 5 milímetros. Se você quiser fazer em correntinhas, você pode iniciar com 6 correntinhas, certo? E eu vou iniciar com anel mágico. Vou fazer dessa forma aqui, vou passar. E vou fazer aqui, ó, um ponto alto, laçada na agulha, dentro do espaço, eu vou colocar um total de 16 pontos altos. Já tenho 3, falta 3, então, vamos continuar. Tendo os 16 pontos altos aqui, ó, tem essa partinha do anel mágico, eu vou passar aqui novamente por dentro desse buraquinho aqui, ó. Eu gosto de fazer dessa forma. E vou puxar, ó, tá? Então, agora é só você puxar, puxar bem forte. Feito isso, pessoal, você vai vir aqui, conta a primeira, a segunda, na terceira corrente do primeiro ponto alto que fizemos. E vamos fazer um ponto baixíssimo, ficando desta forma. Agora, você vai subir um ponto alto aqui. Uma, duas, três correntes, laço. Esse primeiro ponto aqui, ó, próximo, nós já fizemos esse daqui, certo? Nesse primeiro ponto próximo aqui, você vai passar por baixo a linha, agulha, perdão, passa aqui e dá uma laçada e faz um ponto alto. Laço, vou no próximo ponto aqui, ó, passo a minha linha com a agulha por baixo desse ponto. Deixa eu puxar aqui que ficou uma laçada, peguei só uma laçada, ó. Você vai passar por baixo e vai fazer aqui, ó, um ponto alto desta forma. Laço, passo aqui, ó, minha agulha pelo ponto por baixo, dou uma laçada na linha e faço um ponto alto. Vamos fazer, então, um ponto alto em relevo em cada um desses pontos aqui por toda a volta. Vai ficar desta forma, tanto você usando na lã ou no barroco. Chegando aqui, ó, no próximo ponto alto, vamos fazer na terceira corrente, ó, um ponto baixíssimo. Dessa forma aqui, só um ponto baixíssimo, tá? Ele vai ficar desta forma aqui, ó,
essa parte aqui. Parece que vai virar um copinho, né? Não, pode ficar em paz que ele já vai voltar ao normal, tá? Porque a gente vai aumentar aqui. Então, nesse primeiro ponto aqui, você vai fazer um ponto alto, certo? Três correntes. Laçar do ladinho desse ponto alto, entre o ponto alto que você fez e entre o ponto relevo, você vai trabalhar um ponto alto, ok? Agora você vai laçar e vai fazer o ponto alto em relevo, ó. Desta forma. Vai laçar entre os dois pontos alto em relevo, você vai fazer um ponto alto no espaço que entre um ponto e outro. Agora você vai fazer o ponto alto em relevo. Então, entre um ponto alto em relevo, você vai colocar um ponto alto no meio deles e vai fazer o ponto alto em relevo. Vai trabalhar desta forma aqui, ó, por toda a volta que ele vai abrir os seus pontos. Vocês observam que já abriu os pontos, certo? Então, chegando aqui nesse ponto alto, você vai fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto alto e vai subir um ponto alto, certo? Da mesma forma, vamos trabalhar aqui, ó, desse lado aqui, nós vamos trabalhar um ponto alto. E aqui, nós vamos trabalhar agora, aqui vai ficar contando aqui, pessoal, como esse ponto alto aqui dá lateral aqui, certo? Então, como se aqui fosse dois, esse daqui que nós iniciamos vai ficar como se ele fosse dois pontos altos aqui, nesse intervalo aqui, porque nós já começamos, nós precisamos desse ponto alto aqui. Então, nós vamos agora direto no ponto alto em relevo. Então, vamos lá no ponto alto em relevo e vamos fazer um ponto alto em relevo. Do lado do ponto alto em relevo, entre o ponto alto e o ponto alto em relevo e o ponto alto aqui, ó. Você vai colocar do lado do ponto alto em relevo dois pontos altos. Laça e esquece desse ponto alto do ladinho aqui. Nós vamos no ponto alto em relevo, laço, pego aqui e faço ponto alto em relevo. Do lado do ponto alto em relevo, bem no ladinho dele, vamos fazer mais dois pontos altos. Laçada. Pulo o próximo ponto alto aqui atrás, que é esse daqui, e vamos no ponto alto em relevo. E vamos trabalhar um ponto alto em relevo. Entre o ponto alto e o ponto alto em relevo, do ladinho, você vai fazer dois pontos altos. Laçada. E vai lá no ponto alto em relevo e trabalha o ponto alto em relevo. Vamos fazer desta forma por toda a volta. Olha, pessoal. Como tá ficando, ó, tá bem abertinho nossos pontos. Você vai chegar aqui, ó, no pezinho do primeiro ponto alto. Vamos trabalhar aqui, ó, desta forma, com um ponto baixíssimo, certo? Nele mesmo, vamos subir outro ponto alto, tá? Um ponto alto aqui. Vamos dar a laçada na linha e vamos direto aqui, ó, no ponto alto em relevo, certo? Direto no ponto alto em relevo. Desta forma. Vamos trabalhar do lado aqui, ó, do ponto alto em relevo, entre ele e esses dois pontos altos do ladinho, ó. Vamos trabalhar três pontos altos aqui, ó. Um, dois, três. Laçada na agulha, lá no ponto alto em relevo, certo? Deixa eu tirar esse fiozinho. Ponto alto em relevo, faço ponto alto em relevo. Do lado dele, vamos colocar mais três pontos altos. Bem do ladinho do ponto alto em relevo, mais três pontos altos. Laçada no ponto alto em relevo, trabalho o ponto alto em relevo. Vamos trabalhar desta forma aqui, ó, por toda a base. Agora, pessoal, chegamos aqui, ó, já fiz o ponto alto em relevo. Agora, do lado dele, que é onde nós subimos esse primeiro ponto alto, que nós colocamos só dois, porque vai inteirar com esse daqui, vai ficar com três. Então, deste lado aqui, eu coloco só dois, ó. Um, dois, certo? Fecho com um ponto baixíssimo nesse terceiro ponto aqui, ó. Fecho com um ponto baixíssimo. E já vou aqui no ponto alto em relevo, ó. Vou laçar aqui e vou fazer, ó, um ponto baixo.
e subir duas correntes. Agora, toda vez que nós vamos trabalhar, nós vamos já fechar no ponto alto em relevo, tá? Então, vamos laçar aqui e do lado dele aqui, nós vamos continuar com três pontos altos aqui. Por quê, pessoal? Porque no meu já deu a minha medida que é para mim fazer. Agora, eu vou medir para vocês. Essa carreirinha aqui, pessoal, ela deu 14 centímetros, ó. Essas carreiras que eu fiz aqui. Com essa daqui que eu vou fazer, ela já vai atingir um bom número para mim, porque ela vai abrir. Mas se você vai precisar mais do que 17 centímetros aqui, ó, ela vai abrir, ela vai dar mais ou menos ao meu uns 18 centímetros, 17 a 18 centímetros, tá? Então, no abrir aqui, ó, pessoal, você coloca, em vez de você colocar três, quatro pontos altos aqui, se você quiser que ela abra mais, certo? Como o meu não precisa, eu vou fazer só três pontos altos aqui dentro desse espaço. Mas se você quiser que abra bem mais, como eu falei para vocês, você coloca quatro, tá? Então aqui eu vou pegar o ponto alto em relevo e vou fazer o ponto alto em relevo. Vou punhar aqui do lado dele os três pontos altos. Como eu falei para vocês, se você quer que abra mais, você coloca quatro, tá? E vou fazer aqui os meus pontos altos, fechar aqui. Nós vamos completar até completar três pontos altos aqui do lado, ó. Laço, pular no ponto alto em relevo e faço o ponto alto em relevo. Vou dar a volta toda. Olha, pessoal, já atingi aqui o tamanho, ó. Aqui tem os três pontos altos. Toda vez que você for fechar na parte aspiral, você vai fazer desse jeito que eu vou fazer para vocês, tá? Então, aqui nós já fizemos os três pontos altos. Então, como esse ponto aqui é em espiral, nós vamos fazer assim, você passa aqui, ó, de trás pra frente e vamos laçar aqui, ó, fazendo um ponto baixo, certo? Que daí ele já vai subir aqui como se ele fosse aqui o ponto alto em relevo, ó. Então, você passa o seu fio aqui, ó, por trás, ó, lá atrás e laça, ó. Em vez de você fechar com ponto baixíssimo, você já sobe aqui, ó, tá? Para você subir aqui, ó, mais duas correntes para dar altura aqui. Já fechamos com um aqui, dois, três, para dar altura de um ponto alto. Laça na lateral dele, você vai colocar novamente três pontos altos. Agora nós vamos trabalhar só com três pontos altos, não vai mudar aqui, tá? Laçada no ponto alto em relevo, fecha fazendo o ponto alto em relevo dessa forma. Aqui, ó, pessoal, vou medir para vocês verem aqui, ó, quanto que deu essa base minha, ó. Ó, 17 centímetros aqui, ó. Certo? Por isso que eu falei para vocês, ó. Deixa eu segurar aqui, ó. Ó, 17. Ó, dá de 17 a 18, vai depender do ponto da pessoa. Então, para mim aqui já deu, que essa cabeça aqui é a circunferência que nós precisamos aqui, ó. É só você medir daqui aqui, ó. Para você ter a base de quanto deu o seu, ó, 17 centímetros. Então, essa base é a parte da circunferência da cabeça. Se for maior, você aumenta, daí, em vez de você tem uma que é um, dois, três, daí na próxima você coloca quatro pontos altos em vez de três. Aí você desce tudo com quatro pontos altos. Em vez de você fazer três, como eu tô fazendo, você desce tudo com quatro. Mas agora eu vou descer todas as minhas carreiras próximas. Tá? Eu vou descer todas com três pontos altos do lado do ponto aqui, tá? Então, você vai fazer o ponto alto em relevo e vai colocar do lado dele três pontos altos. Você vai fazer por todas as carreiras desta forma aqui, ok? Então, ponto alto em relevo e do lado dele os três pontos altos. E eu já venho com a minha adiantada. Depois dessas daqui, pessoal, eu vou descer mais seis carreiras dessa aqui de três pontos altos. Aí eu vou parar. Então, já temos uma, duas, três. A minha vai ter nove carreiras de três pontos altos aqui, ó. Essa aqui é de duas. Essa é de três, essa é de três, essa é de três. Vou fechar aqui com a terceira carreira de três pontos altos e vou fazer mais seis. Vou ficar com nove carreiras dessa de três pontos altos. Aí você vê se deu o tamanho seu. Se não deu, você aumenta mais carreira, certo? Porque eu vou vir trabalhando aí o ponto barra, ok? Então, aqui, ó, pessoal, fiz, ó. Aqui tem a primeira carreira aqui dos três pontos altos. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava, nona carreira. Eu fiz nove. Se você quiser fazer mais uma carreira igual essa, pode fazer, que não tem problema algum, certo?
Então, aqui, ó, pessoal, chegando aqui nesse primeiro ponto aqui, ó, agora nós não vamos pegar aqui, ó, fazendo isso daqui. Nós vamos prender aqui com um ponto baixíssimo. Eu vou medir para vocês agora aqui, ó, para vocês terem uma base. Essa carreira aqui, ela deu um total de 17 centímetros. Se o seu for mais, você coloca mais uma carreira a mais, não tem problema nenhum. Só que você lembre-se que eu vou fazer ainda a parte do bico, certo? E o bico, que é o ponto barra, ele vai ter mais ou menos 3 centímetros, certo? Então, 17 mais 3 vai dar 20 centímetros mais ou menos de comprimento. Mas se você quiser fazer mais uma carreira, eu vou fazer aqui os 3 centímetros. Se quiser mais uma carreira, você aumenta mais, certo? Ou se você quiser aumentar já essa carreira aqui, é só você aumentar. Isso daí vai depender do comprimento da sua touca. Bom, então, depois que você prende com um ponto baixíssimo, nós vamos subir pontos altos. Então, vamos fazer aqui, ó, três correntes para dar a altura de um ponto alto, laço. No próximo ponto, vou trabalhar um ponto alto e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto aqui da carreira de base. Agora, nós não vamos mais fazer daquela forma que nós estávamos fazendo, certo? Agora, nós vamos trabalhar só ponto alto sobre ponto alto. Desta forma aqui, você vai fazer por toda a base do seu trabalho. Chegando aqui, ó, pessoal, é só você fechar com um ponto baixíssimo. No primeiro ponto, fecha-se com um ponto baixíssimo. Se porventura o seu tiver muito aberto, pessoal, o que que você pode fazer? Aqui, ó, a gente faz desta forma aqui, ó, para não ficar muito aberto. Você vai vir aqui, deixa eu puxar esse ponto aqui, que agora eu soltei ele. Você vai fazer o último ponto alto aqui. Vai vir aqui, ó, nesse próximo ponto alto que nós iniciamos e vai fazer aqui, ó, um ponto alto. Certo? Feito esse ponto alto, você vai fechar, não vai fechar nesse daqui, você vai fechar nesse próximo ponto alto aqui, ó, porque dele fica mais fechadinho, certo? Nesse próximo ponto alto. É como se esse ponto alto aqui não existisse agora, ok? Só que você faz desta forma se você quiser. Aí você vai subir três correntes, equivalente a um ponto alto, vai laçar, vai vir aqui, ó, nesse próximo ponto aqui, ó, do lado. E vai fazer um ponto alto em relevo, certo? Laço esse próximo ponto alto também em relevo, só que pego do outro lado, tá? Um pela frente e um por trás. Nós vamos fazer desta forma aqui, ó. Um pela frente e uma laçada ponto alto em relevo, pego por trás. Você não vai pular nenhum ponto, você vai fazer em todos os pontos desta forma aqui. E eu vou trabalhar dessa forma aqui, ó, por toda a volta. Lembra que nós fizemos um ponto alto aqui, ó, junto aqui? Então, pessoal, agora nós não vamos fazer ele. Esse ponto aqui está nesse ponto aqui, certo? Então, eu já vou pular direto nesse ponto aqui para me fechar, tá certo? Então, venho aqui na terceira corrente deste ponto aqui e vou fechar com um ponto baixíssimo, certo? Subo novamente três correntes, laço. Agora, o que está pela frente, em relevo pela frente, você vai fazer em ponto relevo pela frente. O que tá do lado de trás, você faz o alto relevo na parte de trás, ó. Então, o da frente na frente, relevo na frente. O que tá em relevo na parte de trás, você vai fazer em relevo na parte de trás. E é só continuar dessa forma. Olha aqui, pessoal, chegando aqui no último ponto, você fecha então aqui, ó, com um ponto baixíssimo. No primeiro ponto aqui, ó. E agora você já vai arrematar o seu fio, se você já atingiu o tamanho. Se você quiser fazer mais uma carreira, fica à vontade. Eu vou medir aqui para vocês, ó. Quanto deu aqui, ó. Como eu falei para vocês, ó, 20 centímetros. Deixa eu puxar aqui para marcar para vocês, ó, 20 centímetros, ok? Fica mais difícil para ver, mas deu 20 centímetros aqui. Se você quiser fazer maior, aí você fica à vontade, tá? Para você fazer maior do tamanho que você quiser, de largura, se você quiser o comprimento maior, pode fazer, não tem problema algum, tá? Eu aqui vou arrematar o meu fio. Agora eu vou só cortar e arrematar. Olha, desse novelinho pequeno, pessoal, esse novelo, ele tem 200 gramas. Sobrou essa quantidade aqui, ó, para mim. Ainda sobrou, então dá para você fazer com o pequeno, tá? De 200 gramas esse daqui, ó. Então, feito isso, ó, já cortei o meu fio e vou puxar para cima
o meu fio aqui para mim arrematar, certo? Agora eu vou passar aqui do lado aqui no ponto, é só você arrematar. E vou passar o para trás, certo? Ó. Aqui você dá uma puxadinha para arrumar os pontos e vamos caminhar aqui, ó, entre os pontos aqui, ó. Você caminha um pouquinho entre eles aqui e você já pode abrir a trama do fio aqui, que é um fio 6. Vai ficar três tramas de fio para cada lado, ó. Três tramas para cada lado. Aí você vai passar entre aqui, ó, um fio para trás e vai dar a laçada neles aqui, ó. Eu vou dar uma, duas, esse duas já dou mais forte, e a terceira bem forte, e já vou passar novamente aqui, ó, entre os pontos, ó, para que esse pelotinho não fique para frente, tá? Do nozinho, ó. E você caminha entre os pontos e você já pode cortar o fio, tá? As sobrinhas de fio você corta daí. Eu só vou passar aqui, ó. Vou passar entre aqui os pontos para cá e já vou cortar, ó. Se você tiver uma colinha de tecido, pessoal, é só você colar aqui, ó. Colar e colocar ele meio por dentro aqui e segurar, certo? Bom, pessoal, nós acabamos de terminar a nossa touca e ela ficou desta forma aqui. Espero que vocês tenham gostado. Feito com o fio barroco da Círculo, certo? Espero que vocês tenham gostado desse trabalho e compartilha nas suas redes sociais se você gostou. E até a próxima videoaula, pessoal!